Então amanhã demos uma pausa ainda na água, temos uma carga de água de manhã, então viemos ainda almoçar um pouco. E está o refogado do quê? Esse é arroz branco. Só um arroz branco que está aqui. Vai ser acompanhado com um coisa, com um feijão que foi lá muamba. Vamos ficar de lado, dá sempre a ferver. Tenta para mais não estar quentura. Está pronto esse feijão, metemos de manhã. Aqui também tem uma banana assada que vamos acompanhar. Ok. Aqui temos o arroz, está pronto. Acho que vai sair do fogo. Agora não do almoço, né? Ah, já está na hora. Pensei são 14 horas. Desde demais que começamos. Demais só entrou um fim de ontem. Não é assim? É, esse fã não vai. Muito quente. Tem as calmas. Põe pra lá, quem tá amanhã? Quem tá amanhã? Eu tô lá com o Neptai. Tá, tá dando um estou lá com o Neptai. What's the guy? É. Não mexe. Atata. Deixa. Até, pra bicho, eu te mordei. Que é muito bom. Vou esperar comer. Chega. Vai, depois de nós terminar de comer, fazer uma digestão de 5 minutos e vamos começar de novo a gastar água. Agora vamos gastar água, vamos mexer a terra. Porque vamos passar aqui um buraco, vamos amassar. Porque vamos puxar a parte daqui do cachimbo. Vamos estender essa porcaria, fazer muito solo, vamos estender os adobos para secarem rápido. É, poder fazer alguma coisa. Ok. Aqui temos açúcar na panela, vamos fazer um doce de jinguba. Tipo da doutora Queen. Vai experimentar se vai dar ou não vai dar certo. Não tem pra me dar, já estou fazendo mesmo. Já sabe? Já. Então.
É, vamos ver se vai mesmo ser tipo da daquele dia ou não. Não é assim, Max? É? Sim. Queres provar? Uh-uh. Não vai provar? É, foi mesmo assim, né, Tani? Uh-huh. Até esperar o açúcar ficar queimado. Eu posso pegar assim. Então você quer ter a experiência, como que estás pedindo uma experiência na sua família? Não, não tô brincando, tô de falar. É mesmo, tá pedindo, tá pedindo. Aqui, tá ficando tipo óleo, tá vendo? Tá vendo? Tipo óleo, mas não foi lá óleo, é um só... Como que você vai ficar? Cloreiro. Me deixa um pouco, babo. Nessa ali? Pode ser por aí, Jinguba, por aí. Eu sei que põe, faz esse jão. Fala, tinta mangoiá. Tinta mangoiá. Quer tirar o foto aqui, entendeu? Até a Cunha tá esperando o coisa, do resultado. Se vai dar certo. Sai! Tá na senta. Dá, dá, deixa lá. Quer lá, febarinha. Quer? Vou deixar meter o açúcar. Espera, calma, menino, você emociona? Comer mesmo. O açúcar já tá ficando tipo mesmo é o lemaná. Tá ficando castanho, né? O açúcar é fácil. Tá ficando lório. Fica colorido. Chama-se clorido. Sim. Corrido. Tá clori. Tá clorido. Tá clorido. Tá clorido. Aí tá clorido. Se tem coco, coisa boa, mete coco. Coco e açúcar, mete junto. Fica a torrar. Depois. Põe a jinguba por cima. Por aí tá a jinguba. Você já vai a jinguba? Já. Mete, espalha bem a jinguba. O açúcar é pouco, viu? Falei. Tá bom. É pouco. Tá bom. Tá bom. Tá liso. Traz o vídeo interior. Eu vou começar mesmo, vou comer o goiaba. Me dá ajuda. Quando tá de interior? Goiaba é porque tá duro, mano. Vai ser comendo. Vou atacar no mais escorrega. Mãe, pega, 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 não pega. Ainda não tá, velho. Ainda não tá. Vem, pega, já não pega, não fica na minha mão. Pega, moleque. Um tá, velho, é pouco. Olha lá, se o açúcar é pouco. Vem, pega, moleque. Ó. Sani, eu só quero com ela. Morengue, Max. Molha já o que? Ali o mambo, ali o tapete. É, ali. Pode molha a lona. Não mete muita água para mulher, para borrifar para mambo no colar. É lona mesmo. Já. Tá ganhando a caçule. Max, tu tá ansioso. Tá provando. Agora que? Pega agora, Morengue. Pega, pega. Vamos, tá ganhando. Sani. Sani, pega. Tá pegando, já não vi mesmo ali. Pega! Mas é. Se nem são lentos, já. Pega com as mãos. Sani, vai comer merengue. Você momento eu virei o doutor, você não vai papá. Merengue nada! Por aí, mulher do vídeo, merengue. Não, com as mãos, deixa, vou tirar já. Não, tem aquele dia para despejar direito. Ser despejado já. Mete a mesma aqui. Feijão no olho de palmo. É feijão. Vai ser com ele ranho. Feijão no olho de palmo. Aquele mamãe caiu, hein? Ué. Vai cair tipo da letra, mãe. Da letra também caiu. Então, uai. Bem apressado, tão raspada na panela. Também quando a letra tava fazendo, não faço isso também na colher. Tá pra já. Hum? Tá pra quê? É. Bota pra tapar. Pra tapar pra soprar. É. Tem mais tapete, vamos gastar. Enjoado, é. Tapa, rapaz. Tá gelado, por ele tá canal, por ele não toca. Bom. Já não há. Ok. Aqui vamos novamente, vamos começar de novo. A terminar de gastar água, mexer o cabelo, encher o bidão, encher os 6 bidões que tem.
temos seis bilhões vazios, a mochila fica já ali, vamos cavar a massa depois aqui, quando terminar com a água, cavar a massa e molhar um pouco a massa, metemos dois bilhões, três, em cima da massa já vai ficar já mole, vai amolecer. Já entramos no sítio do. Estamos indo buscar água aqui no buraco. Uma farinha era de uma mamá. De mamãe também, mãe. Isso não é picada, a picada é atrás dessa farinheira. Aqui fizemos um caminho que todo mundo passa aqui. Passa aqui nesse lado. Nessa área ele devolve pouco, aqui seca rápido. Andar aqui? Seca rápido. Olha de secar. Não, é muito cold. Sombra? É muito. Aqui tem muita umidade. Aqui, né? Eu vou fugir da fome. Aqui tá bom meter lá, aqui tá bom meter lá a couve, tá vendo? Tomate. Do que? Aqui vamos fazer outra até da umidade. Sim. Que vai regar pouco. E esse feijão não demora a pegar. Tem aqui para fazer daqui também. Tipo a mandioca tem que dar com muita água. E a mandioca dá com muita água aqui. Acumula água. Começa comendo um tempo seco, um tempo seco. E aqui da vez essas pedras vai passar aqui para ter que passar do rio. Aqui? Nada. Isso é uma montanha de pedra. Era tempo de colônia, eu como, hein? De barrano já? Já. Tem muitas pedras boas mesmo. Mas eu estou construindo um muro para curar pedra. Aqui mesmo construir todos os quadrados. Fazemos um caboclo, eu vou curar pedra. Até aqui tem pedra, não construir. É só comprar uma maceta. Uma maceta, um bom carro uma de mão. Um carro de mão, mete todas as pedras aí na estrada. Primeiro, carrega essas pequenas, vô. Sim. Aqui para a estrada é próximo. Aqui é só um monte, hein? Sim. Você quer? Cava. Com a picareta. Você não quer? Aquela grande que fica aí, maceta. Sim. É só para. Só para partir e meter fogo. Sim, mete lá pneu. Mas já mesmo, tem muita lenha aqui. A juntar, meter fogo. Como bater com a maceta, vai se estrangular tipo adobe. Sim. Tipo adobe que é aquele. É tirar no chão. Primeiro fazer assim. Uma pedra aí que mete muito fogo, boa de lenha. Como partir a pedra. Toda a pedra bem salada. Tu também tem fogo de 2 dias. Tu também tem pedra bem big, tu tem fogo de 2 dias. Pneus todos aí, lenha. Mas quantos troncos tempo dessa aqui? É, 2 dias. Esse aqui é tronco bem grande, que tá aí? Mete lá, mete mais capim em cima. Aqui chegamos no buraco, no pico do. Estamos no cheiro de bidão. E aqui chegamos. Vamos encher já. Aqui não está dando para pisar lá, porque aqui não tem profundidade. Só aqui próximo. Aqui o bidão está entrando, então não dá para pisar lá. Se pisar lá, podem desentrar. Não consegui, fica aqui, está cheio de lama. Não consegui sair, mas aqui, se eu sair, quem vai nadar? Quem sabe nadar? Sai, olha que posso banhar, não faz mal. Eu sei nadar. Vou. Vou botar cheio de capim.
O gostão fica verde. Você não sabe nada, vai morrer mesmo. O gostão fica muito verde, até do capim. Sim, esse é o capim. Também porque aqui a água não escorre. Sim, se tivesse a escorrer. Agora seria água bem limpa. Agora seria limpa. Mas a água. Chega até as horas. Ok. E vou encher o meu bidão. É uma água que faz mal na pele. Ela está parada. Mas como a chuva deu na pausa, as dias, essa água não faz mal. Mas se ficar já um mês completo, eu acho que vai que... Que provoca alergia mesmo no corpo. Broncos no corpo. Provoca muitas doenças. As infecções, né? Da pele. Sim. Boca doença, gripe, tosse. Oi! Temos o bidão cheio. Sim. Estamos a fechar. Ok. Chegamos no rio. Vamos despejar a água. Agora o bidão não vai melhor, fica mais cheio, chega a vontade de tirar. Né?